através do apoio de vocês é que a gente consegue divulgar nosso trabalho e estar vivo, né? Estar vivo na comunidade. Então, muito obrigada. Obrigada, gente. Até a próxima. Obrigada aos meninos da equipe. Sempre demais. São sensacionais. São. Obrigada, pessoal de todos nós, que são maravilhosos também. E assistam a apresentação deles, que é muito legal. Nós dançamos muito. É verdade. Cavando, cavando, jogando, palminha. Pô, vem pra cá, o Vital. Vital vai ser jurado, ó. Tá com vergonha? É a primeira vez dele, tá meio com vergonha? Pode chamar o pessoal pra vir pra cá também. Vamos dar aplausos para esses cosplayers maravilhosos, né, Di? É. Olha só. Tem mais gente aí, mas a galera tá almoçando, tá fazendo um lanchezinho, né? Mais tarde vai ter bastante coisa legal aqui pra vocês. Vai ter a... Que tá acontecendo, né, Di? Eu não sei. Entendi. Ele tá preocupado em falar, Ed? É. Mas a tia quer tirar uma roupa pra você lá, Edinho? É, só eu e as crianças. Eu coloquei lá no parquinho?
outro, né? Só pode ser. Thank you.